Beleza, Berg. Cara, tá full T8, velho. Pior que se eu ganhar dele, eu não vou ganhar quase nada. Salve, salve, negro CPX. Muito obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo, viu, brother? Bora, acertei, beleza. Alô, Berg! Não criamos pânico. Não criamos pânico, não criamos pânico. Não criamos pânico, ele trocou a skill dele. Ótimo pra mim. Ótimo demais pra mim. Eu falo, pô, é só você ter paciência só. Só você ter paciência só. É só você ter paciência só, pô. Calmou, não criamos pânico. Não criamos pânico, viu? Tá vindo aqui, é o cara, é a Karol GV. Massa, velho. Massa é chato, viu, mano? Mentira, tava fora, hein? Tava fora, hein? Toma dano aí, besta. Toma dano aí, besta. Beleza. O cara foi quebrar o bichinho perto dele. Beleza, viu? Meu Deus do céu, Berg. Agora você morreu, filho de Deus. Agora você já era. Já era, Berg. Valeu, falou, Berg. Valeu, falou. Dá um hit aí, se mata aí, velho. Dá um hit, se mata aí, Berg. Haha, moleque. Apesar que ele não tem regen. Ele não tem regen. Ah, não toma dano assim não, velho.
Ele não vai conseguir skipar mais, pá. Acaba logo. E agora, Berg? E agora, Berg? O que você vai fazer agora, Berg? Corre, Berg! Corre, Berg! Corre, Berg! Agora nós temos que ir atrás dele, velho. Meu Deus, Berg. Tá com sopa. O cara tá com sopa, velho. O cara tá com sopa. E aí, mano? O que que nós faz agora? Nós faz agora? O cara tá com sopa, velho. Vou segurar minha bota. Eu esperei pra ultar pra acabar o shield dele e me ferrei. Não deu tempo. Vou gastar a bota agora pra alcançar. Vou segurar um tempo aqui, ó. Nossa, gastei o bagulho errado, hein? Gastei agora. Tranquilão, filho, eu tô tranquilão. Você tá tranquilão? Tu tá com tranquilão? Você tá tranquilão que nem eu? Você tá tranquilão que nem eu? Eu tô tranquilão, pô. Eu tô tranquilão, pô. Eu tô tranquilão. Você tá tranquilão também ou não? Ou você tá bolado? Você tá bolado? Acho que o cara tá bolado, viu, galera? Eu acho que ele tá bolado, galera. Cuidado. Coitado dele, tá bolado, pô. Ele tá, eu acho que ele tá bolado, galera. Coitado dele, velho. Putz, ele tava bolado. Salve, carpetão. Salve, salve, mano. Como que você tá, brother? Boa noite, velho. Nossa, quebrou foi tudo, velho. Você vai morrer. Queixar disso aí é falta de mina. Deve ser também, deve ser também. Não critico seu pensamento, não. Eu concordo com ele. Nossa, o cara tá muito bolado, velho. 1.300 de P, velho.
Caralho, o maluco é brabo. Porra. Ele energizou também. Eu acho que eu vou esquipar essa parte aqui, velho. Eu pego a minha marreta. Já gastou o elmo já. Um regen a menos. Gastou dois elmos já. Não, mentira, jogo! Beleza, ele não quebrou a parada. Beleza, gastou a ult também de novo. Ah, velho, olha esse jogo mentiroso, velho. Eu tô louco? Não. Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, não, eu não, não tá louco não, pô, não é louco eu não. Eu sou louco. Não, eu sou louco. Eu tô louco. Não. Eu não tô louco. Eu não tô louco. Aí, agora ele vem pra cima, né? Agora ele vem pra cima, né? Meu Deus do céu, Berg. Ah, moleque. Meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro na nossa frente, meu Deus. Meu Deus do céu. Fica aqui, Berg. Perdoa, aqui, Berg. Perdoa, Berg. Perdoa, Berg.